Oi pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai fazer bolinho de chuva. Aqui a gente vai precisar de farinha, uma xícara de leite, uma xícara de açúcar e 2 ovos. A gente vai dominar, gente. Não acabou! Gente, e aqui hoje a gente vai começar com a farinha. Qualquer um que você quiser. Farinha, leite, açúcar, leite. Pronto, gente, eu já voltei com a roupa da massa aqui. Agora eu vou misturar. Então, gente, a gente botou aqui no prato açúcar com canela. Ai, é muito queijo.